Estou aqui trazendo mais um vídeo de entrevista com o Vinícius. É nóis, galera! Galera, hoje o Vinícius vai fazer 5 perguntas pra mim e eu 5 perguntas pra ele. Então, vamos começar. Antes do vídeo, eu queria dizer que deixe seu like no vídeo. A meta desse vídeo é 6 gostos, galera. E se inscreva no canal, fale pros seus amigos sobre o meu canal, porque a nossa meta agora é 30 inscritos, galera. Sim, 30 inscritos. Então, bora lá começar com as entrevistas. Beijo mãe, beijo pai, beijo família. Começa. Começa. Galera, a gente vai fazer 5 perguntas pro João. João Gabriel, você acha que algum dia seu canal vai chegar a 2 milhões de inscritos? Sim. Isso. Faça sua pergunta. Você gosta de uma menina da sua fama? Galera, esse é o troco do primeiro episódio de algum dia. Tá? E o troco. Viu? Vai. É a minha pergunta. Vai. Então vai logo, coitinho. Você pretende. Peraí, deixa eu pegar ali o negócio. Nova York. Bom, você acha que algum dia tu vai conhecer o Rezende? O Rezende. Sim. Esse boné, galera, veio de Nova York mesmo. Meu primo ganhou de uma menina lá da Sonora. A tia dela trabalha lá em Nova York. Vai. Qual é o nome da menina que você gosta? Diga para todo mundo que está vendo esse vídeo. Deixe o seu like pela resposta do Vinícius. Começa com F. O nome é Fabrinho. Ei! Galera, o nome dela é Fabrini, galera. Deixe seu like pela essa resposta. É não. Vou ver, vai. É não! Galera. Galera, deixa nos comentários se você... Tô gravando, para acabar aqui o vídeo. Tá acabando o vídeo. Galera, coloca nos comentários se vocês acreditam que a menina que o Vinícius gosta é a Fabrini. E deixa nos comentários não, se vocês não acreditam que não é a Fabrini, galera. Então, é tudo bem. Galera. Uma terceira pergunta. Vocês acham? João? Tu? Tá gostando de alguém? Eu tô. Já respondi na primeira. Nossa, mas a minha barriga tá roncando. É a mesma coisa que a primeira. Não adianta a mesma pergunta. Não pode ser a primeira pergunta. Porque eu já revelei no primeiro episódio. Então... Pior que é verdade. Não pode ser. Entendi. Então, se você quer saber essa pergunta aí, vá lá e veja. Eu vim trazer pro meu primo parte 1, que vai estar lá. E deixe seu like lá no vídeo. Bom, galera, a gente já fez quantas perguntas? Tu fez quantas? Eu fiz 2 e essa é a tua terceira. Bom, João. Tu dá trabalho pra acordar? Bom. Muito trabalho pra acordar. Muito assim, muito não, mas muito assim. Tá bom, faz logo sua pergunta. A minha terceira, né? Algum dia você queria ter um canal no YouTube? E algum dia você tem? Sim, eu pretendo ter um canal no YouTube contigo e o meu irmão. O nome do canal que eu pretendo ter é o Os Maninhos. Vou ver, quanta pergunta? Galera, quando o Vinícius tiver o canal dele, eu vou anunciar no meu canal. Lógico. Pra vocês se inscrever no canal dele e dar gostei em todos os vídeos. Ei, o que tu acha da gente também... É a minha pergunta, é? João, tu pretende no futuro fazer como a ADR, a família Craft, uma comunhão, uma família de youtubers? Sim, provavelmente. Quando o Jefferson crescer, tiver 4 anos. Aí qual vai ser o nome dessa comunhão? Não, isso aí vai ser a última pergunta. Vai, faz aí a tua pergunta. Quatro.
A minha quarta pergunta é... Oi, galera, fiz o vídeo. Ó, vou fazer, ó, no instante, ó. Eu vou fazer o azul, pera, ó. Pera, deixa eu fazer uma pergunta. Você algum dia pretende ir pra São Paulo ficar duas semanas conhecendo os youtubers da DR da família Pet? Não. Eu já sou feliz. Ah, galera, algum dia eu acho que eu vou. Tá? Vai. Bom, galera, agora a última pergunta. Na tua opinião, qual vai ser o nome dessa tua comunhão aí de youtubers? Eu ainda não pensei, mas... eu vou pensar em breve e vou colocar nos comentários desse vídeo, viu, galera? Porque eu ainda não pensei nessa pergunta. Aí você olha nos comentários desse vídeo que eu vou colocar, eu vou pensar e vou colocar nos comentários. Bom, galera... E quinta pergunta, pra finalizar. A mais engraçada de tudo. Eu acho que ele deve perguntar. Vim, você acha o Fabinho bonito? Isso. Galera, pra quem não sabe... Ó, Vini... tá acabando o azul. Galera, pra quem não sabe, o Vinícius faz um monte... Ele faz um monte de palhaçada muito engraçada. Então, essa pergunta é referente a isso. Quando você cresce, você quer trabalhar no filme? Não, acho que eu vou pensar ainda no que eu vou ser. É muito provável que eu seja. Galera, eu perguntei essa pergunta porque eu me lembrei que o Vinícius faz um monte de palhaçada. Igual no, eu vim pra essa no meu parte 1 e parte 2. Alô! No parte 1, na parte 2, ele tava bem doidinho, galera. Alô! Veja lá porque tá bem engraçado. Então, esse é o vídeo hoje. Espero que tenha gostado. Vai sair vídeo no meu canal 4 horas da tarde. Drive Awards. Drive Art. É. 4 horas da tarde vai sair vídeo no meu canal. Então, fiquem inscritos no canal. Deixe seu gostei no vídeo e esse foi o vídeo de hoje. A meta desse vídeo é 6 gostei. Não, 4 horas eu não vou poder. Eu vou estar voltando da educação física. Agora você vai voltar? Umas 4h15. Não pode ir, galera. 4h30, galera. A gente vai ver se 4h30 sai vídeo no canal. Ou 5 horas, galera. Pois a meta desse vídeo é 6 gostei, galera. Se inscreva no canal se não é novo por aqui. Divulguei meu canal para os seus amigos da escola. Porque a nossa meta é 30 inscritos, nós já temos 15. Então, esse é o vídeo. Espero que tenham gostado e tchau. Tchau, Brasil. Tchau. Desliga, merda. Cadê? Desliga.